Hunter x Hunter é um dos animes mais conhecidos do mundo inteiro e recentemente a Netflix fez o lançamento completo de todos os episódios do anime dublado em seu catálogo. E esse lançamento surpreendeu muita gente, pois praticamente ninguém estava esperando que a Netflix fosse lançar tantos episódios de Hunter x Hunter dublado assim de uma vez só a maioria imaginava que ela iria lançar os poucos. Que nem ela faz com One Piece dublado. Mas para alegria de todos, de fato a Netflix lançou todos os episódios de Hunter x Hunter. E isso à primeira vista foi algo que alegrou a todos. Porém, como nem tudo são flores, infelizmente o lançamento de Hunter x Hunter veio com muitos problemas tipo, muitos problemas mesmo que acabou decepcionando muitos fãs. Inclusive, muita gente já está considerando Hunter x Hunter como o pior lançamento da Netflix dos últimos meses. Mas será que é isso tudo mesmo? Será que Hunter x Hunter é o pior lançamento da Netflix? Quais foram os erros que estragaram o anime? Assista esse vídeo até o final, pois eu vou te explicar tudo e mostrar todos os erros que estão fazendo com que as pessoas considerem Hunter x Hunter como o pior lançamento. Eu sou o Renan e você está no maior canal Geek do YouTube. E agora, sem mais delongas. Vamos para o vídeo. E bem, como todos vocês já sabem, Hunter x Hunter é um anime muito conhecido. A sua fama sempre foi muito elevada por ser conhecido como um anime extremamente bem feito em questão de história, enredo, desenvolvimento de personagens, etc. Então, nessa questão, não tem reclamação, até porque a Netflix não vai conseguir mudar a história do anime. Porém, algo que ela mudou que ficou realmente muito interessante nesse lançamento foi a remasterização da animação. Para quem não sabe, Hunter x Hunter é um anime um pouco antigo e com o tempo a sua animação já estava ficando de certa forma ultrapassada. Com os animes da nova geração vindo com uma animação extremamente bem feita, Hunter x Hunter foi de fato ficando para trás. Porém, a Netflix fez a boa e já lançou todos os episódios de Hunter x Hunter com a sua animação remasterizada. E para quem não sabe o que é isso, basicamente, eles pegaram a animação anterior e aumentaram a qualidade dela. E para explicar de forma mais simples para quem é leigo, Basicamente, eles pegaram um anime que está em 360p e colocaram em HD, aumentando muito a qualidade do anime. E isso é um dos únicos pontos positivos que eu consegui pegar desse lançamento, porque de fato, se você for assistir Hunter x Hunter em outros sites e outras plataformas de streaming. Você vai perceber que a qualidade da imagem dos episódios está realmente abaixo. Mas quando você abre pela Netflix, você vai perceber um aumento gigantesco de qualidade. Realmente, assistindo pela Netflix, parece que Hunter x Hunter é um anime que foi feito nos dias atuais, porque sua animação está de fato muito avançada. Porém, se você é um fãzaço de Hunter x Hunter, eu já te aviso logo. A partir daqui eu apenas irei falar sobre os maiores erros desse lançamento. Então, se você não quer ficar triste, já pode sair do vídeo, porque realmente a parte daqui é só desgraça. E o ponto mais criticado pelo público foi justamente a dublagem do anime, que veio com muitos problemas grotescos que de fato estragam a experiência de quem está assistindo o anime. Até porque a maioria do público brasileiro prefere assistir o um anime de forma dublada, são poucos os. Que preferem ver na voz original em japonês. Então, diante disso, fica claro a importância do anime ter uma boa dublagem. Até porque, se o anime tem uma dublagem ruim, ninguém vai querer assistir. Agora, se o anime tem uma dublagem boa, como One Piece fez. Todo mundo vai querer assistir. Inclusive, eu até falo isso em um vídeo. O que faz o One Piece fazer tanto sucesso aqui no Brasil é justamente a sua dublagem. Então, se Hunter Hunter vacila nisso, o público brasileiro cai bastante. E adivinha só? Foi justamente nisso que Hunter Hunter pecou. A sua dublagem veio com erros muito grandes. Para vocês terem noção, tem momentos do anime que, mesmo com você assistindo na dublagem brasileira, o anime do nada fica em espanhol. Vocês têm noção disso? Basicamente, você está assistindo um anime de boa em português, entendendo tudo que o personagem está falando, quando de repente, do nada, eles começam a se comunicar em espanhol e você não consegue entender quase nada. A menos que você seja um conhecedor da língua espanhola, aí eu digo parabéns, mas como a maioria dos brasileiros não falam em espanhol. Esse erro prejudicou bastante o lançamento de Hunter x Hunter. Se você for abrir o X, o antigo Twitter, você vai ver uma enxurrada de reclamações dos fãs reclamando sobre esse erro, porque ninguém quer ver um anime em espanhol você sendo alguém que só conhece a língua portuguesa. Esse erro estragou diversos momentos importantes do anime, até porque ele não aconteceu uma vez, ele não aconteceu duas, ele aconteceu diversas foram tantas vezes que eu até mesmo perdi as contas. E o pior de tudo é que esse não foi o único erro. Também tem outro erro que realmente estragou uma cena muito importante do anime. É certo momento no arco lá do PlayStation, que eu esqueci o nome. O Gon estava finalizando o vilão final e quando ele foi dar o último golpe, basicamente o anime fica mudo. O Gon não fala nada. Sendo que em todas as outras dublagens, o Gon fala o seu ataque final. Inclusive. No original em japonês, até porque é a cena de um ataque final. É um, é um momento muito importante para o Gon ter a sua fala impactante para finalizar o seu adversário. Mas já na dublagem em português, o Gon simplesmente fica calado sem dizer nada. Sendo que, se você for ativar a legenda do anime, você vai ver que de fato o Gon tem uma fala naquele momento. Mas no anime de fato. O Gon não fala nada. E outro erro desse lançamento, que embora não seja tão grande, ele também prejudica a experiência de quem está assistindo Hunter x Hunter pela primeira vez na Netflix. E basicamente, o erro está na descrição de muitos episódios. Porque se você for ler, ao invés de Trupe Fantasma, que é o nome original dos vilões de Hunter Hunter, está escrito. Tropa Fantasma e embora esse seja um pequeno erro, apenas um detalhe, vai vale lembrar que muita gente não conhece o anime completo, então assistindo pelo anime dá a entender que o nome é Trupe Fantasma e lendo a descrição dos episódios dá a entender que é Tropa Fantasma. Isso pode acabar dando um bug na mente da pessoa e ela pode ficar sem saber qual é o certo, Trupe ou Tropa. E agora, para esse vídeo não ficar tão negativo assim, eu vou citar rapidamente alguns pontos positivos que de fato fizeram eram toda a diferença no lançamento de Hunter Hunter dublado na Netflix. E um desses pontos e particularmente foi o que eu mais gostei foi a dublagem do Hisoka. Cara, a dublagem do Hisoka tá simplesmente sensacional. Se você for comparar a dublagem BR do Hisoka com todas as outras dublagens, você vai perceber que o Hisoka BR só deve perder pro Hisoka em japonês original. Porque fora isso, o Hisoka na dublagem brasileira tá de fato muito superior a todos os outros. Eu não lembro o nome de quem fez a dublagem do Hisoka aqui no Brasil, mas esse cara tá de parabéns, porque ele de fato conseguiu passar... Todo o sentimento sádico que o Hisoka tem quando ele aparece em Hunter x Hunter. Outro momento que eles também acertaram bastante foi na luta do Gon contra Pitou. Eu não vou dar spoilers sobre essa cena, mas para quem já sabe, esse são é um dos momentos mais importantes do anime e a dublagem brasileira tá de parabéns. Poderes conseguiram passar o mesmo sentimento que a dublagem em japonês passa. Isso foi um ponto muito positivo. Mas agora eu quero saber de você. Já assistiu Hunter x Hunter pela Netflix? Gostou da dublagem e da nova animação? Comenta tudo aqui embaixo, pois eu quero ler e responder. O seu comentário. E claro, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like. O seu like é muito importante para ajudar esse vídeo e esse canal a ser divulgado aqui no YouTube. Se você é novo por aqui ainda não é inscrito, o que é que você está esperando? Já se inscreve e não perde nenhuma duvidade sobre o mundo dos animes. E no mais é isso, muito obrigado por tudo. Valeu, fui!